Eu posso dizer sem sombra de dúvidas que esse é um dos jogos mais irados que eu joguei esse ano. Ele tá meio caro, ele tá na Steam, mas Shadow Tactics é de uma empresa indie, né, uma empresa menor, mas acho que indie, não sei, talvez seja como indie, mas menor, porque tem muitos jogos, mas muitos não conhecidos, principalmente aqui no Brasil. Enfim, vamos jogar Shadow Tactics, eu tô com um jogo gravado aqui, e sem maldade, é sem sombra de dúvidas um dos jogos mais legais que eu já joguei, tá? Eu tava gravando um vídeo dele, a luz caiu, mas caiu num momento bom, porque agora já tô um pouquinho avançado, sei mais ou menos o que acontece. O que é este joguinho? O Shadow Tactics é um jogo de estratégia real-time que se passa na era feudal oriental, é assim? Na China? China? Eu não sei, eu acho que eu me perdi, mas tem o resuminho lá. Resumidamente é mundo oriental, guerreiros, ninjas, samurais, atiradores, e você controla 5 personagens simultaneamente e você tem um objetivo, né, pra concluir, como todo bom jogo, né, você tem um objetivo e você tem que utilizar esses 5 personagens e, pra não ser detectado, fazer estratégias, montar o seu ataque, enfim, é insano, é sério, é um dos jogos mais difíceis que eu joguei. Mas ele é muito bom. Eu vou dar um pausezinho porque o load está demorando muito. Quando ele estiver pronto, eu volto. Loading demora um pouco porque o jogo, ele... Tá louco? Fica aqui, filho. Ai, ai! Caraca, quase me viu. Bom, é o seguinte. O jogo, ele é um jogo de estratégia. Então, peraí, eu tenho que continuar por aqui. A gente tem toda a renderização do mapa, até por isso que ele demora. Olha o tamanho do mapa. Eu comecei essa missão, essa é a primeira missão do jogo. Só pra vocês terem noção, aqui, assim, ó. Mais ou menos pra essa região aqui, ó. Apesar que foi mais pra baixo ainda aqui, ó. Só que o jogo não tá me deixando ir. Mano, eu vim subindo, matei esses caras, salvei o samurai que agora tá comigo. E a gente veio aqui vindo por cima, matando todo mundo. Agora, a última porta que eu quebrei, que é aqui no canto... Ô, amigo. Peraí, deixa eu virar a câmera pra cá. A última porta que eu matei aqui, eu fui identificado, né? Então esses caras estão fazendo uma ronda pela região e é um grupo muito grande. Eu não dou conta de matar eles, né? O jogo é estratégico e pra treta, você tem que se planejar muito bem. Você não pode simplesmente se enfiar na treta. Quando eu passar por esse portão aqui, vai ter uma animação e vai entrar um terceiro personagem. Aqui dentro da grama tá o ninja e o samurai, que são os dois que eu controlo. E... Tá. E o jogo é tão difícil que aqui em cima ele fica passando um cronômetro da última vez que você salvou, pra que você não corra o risco de morrer e tenha que voltar muito longe. Então vamos aqui rapidão, não tem problema eles me verem aqui não, porque vai rolar uma animação e vai entrar o terceiro personagem. No total são 5. Eu tô gravando desse ponto. Olha, se liga, aí ele entra e tem toda a explicação da história do Takuma, né, que ele é um atirador lendário e tal. Então ele é mais um elemento que eu vou poder usar. Ó, eles estão falando. Ele é mais um elemento que eu posso usar pra concluir essa missão. Qual que é a minha missão? Pegar esses barris. Deixa eu baixar um pouco o áudio. Eu acho que pra vocês talvez nem seja tão alto, mas pra mim tá muito alto. Vou colocar aqui mais ou menos no 35. Não, o 35 vai ficar muito baixo pra vocês. Vou colocar no 50, vai. Ok, vambora. E aí, qual que é a pegada? Eu tenho que pegar esse barril e eu tenho que explodir esse... Cadê o lugar que eu tenho que explodir? Esse portão aqui, né? Pra rolar a invasão e a gente conseguir, nossos aliados conseguirem derrubar essa fortaleza que a gente tá aqui no momento, certo? Brother, ele é muito legal. Ele é todo real-time, mas ele tem um modo de estratégia. Então você pode dar comandos antecipados e mandar eles se realizarem todos os comandos ao mesmo tempo. Só pra vocês terem uma noção. Eu vou jogar aqui com o samurai por enquanto e vou deixar o ninja parado. A gente vai entrar nessa portinha. Vai sair por essa, certo? Eu tô com ele escondido aqui, eu posso, com o comando do espaço, ele levanta ou agacha. Eu vou manter ele agachado aqui, porque esse cara aqui, ele fica fazendo a ronda, né? Então eu preciso dar um ataque que leve os dois. O samurai, ele é mais lento, ele não pula, mas ele tem um ataque fulminante. Vocês vão ver um exemplo disso agora, ó. Eu mato todo mundo que tá naquela região vermelha, desde que não sejam outros samurais. Eu vou finalizar com ele, porque eu já tô pelas costas. E vai ser mais rápido. E ele tem o S, eu vou mandar mais um S aqui, ó. E a gente já começa a abrir o caminho, certo? É aqui, ó. Beleza, então, limpamos essa parte de baixo. A gente tem um portão aqui pra passar, tem um trigger pra ativar. Isso aqui é um atirador na torre. Então eu tenho o meu ninja e eu tenho o meu atirador. E com o meu atirador eu posso finalizar esse cara e garantir mais um caminho limpo, beleza? Então, por enquanto, estamos muito bem. Agora eu vou... Aqui eu vou ter que trabalhar bem. Deixa eu dar um F5. O quick save do jogo é um atalho bem rápido pra você conseguir não realmente ficar muito pra trás. Aqui a gente tem uma galera pra matar e esse cara tem visão. Então, com o samurai, eu vou mandar um sake aqui. Isso aqui é o arremesso sake, eu chamo a atenção dos caras. E vamos deixar eles virem pra cá, que eu acho que os dois vêm pra cá ao mesmo tempo. Aí, ó. Por enquanto eu não vou usar o ninja, não.
I shall to glory. Vai, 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 vai. Ferrou, me viram. Careful now, Wariashi. Rolou um alerta aí, me viram. O cara viu, eu vacilei, eu deixei meu ninja descoberto, eles acabaram me vendo. Só espero que esse cara não pegue o meu saque. Mas beleza, ninguém se alertou muito ainda, ainda tô tranquilo. Ah, isso não podia ter rolado. Beleza, eu joguei um shuriken, eu só tenho um. Eu usei o que eu tenho. Agora deu ruim, agora deu ruim pra cacete. Eles querem tocar o alarme. Tem alguma... tem forte chance deles me verem. Putz. Kenjutsu. I'll make noise. Chamei a atenção deles pra lá. Então, já deu muito errado. Na real, não podia ter sido visto. Isso aqui vai dificultar demais a missão pra mim. A não ser que eu consiga ficar escondido aqui até eles desencanarem de mim, tá ligado? Eu preciso esperar eles morrerem. Eu preciso esperar eles desencanarem da Honda. Isso na real é um problema meio sério que eu tô enfrentando. Eles estão muito perto do meu ninja, velho. Me viram. Tá, sabia que não ia dar. Vamos carregar o último save aqui. Foi aquele que eu fiz lá embaixo antes de ser visto. Agora eu vou tentar esconder o ninja, né? Ser menos burro. O ideal é que você faça tudo sem... Mano, é muito difícil esse jogo. Ele é muito bom. Sério, ele é muito bom. Quem me recomendou foi o Pedrinho. O Pedro falou, Patife, esse jogo tem a sua cara. E eu vou falar que ele acertou hard, porque esse jogo... Eu gosto demais de jogo nesse estilo, velho. Não faz muito estilo aqui do canal, mas eu queria compartilhar. Eu adoro compartilhar as experiências que eu tenho com os jogos com vocês. Vamos lá, atrair eles pro saque. Eu vou ficar um pouquinho mais perto agora. Ó, minha mira tá ali... Ah, veio um só... Ele não tinha visto o ninja, ele tinha visto os cadáveres. Pior que... Pera, eu preciso acelerar aqui o ninja, porque o outro cara ali vai ver. Eu preciso sinalizar com aquele cara ali, ó. Shuriken Jutsu. Down. Beleza, consegui finalizar aquele ali no Shuriken. Não chamei muita atenção. Beleza, a gente tem mais esses dois caras pra finalizar aqui. Como eu tô com ninja, não vai ser muito difícil não. Dá pra finalizar os dois na porrada. Ah, não dá, mano. Ué, da última vez que eu fiz esse aqui, eu finalizei eles na porrada. Isso é uma coisa que você faz muito. Cara, você morre muito nesse jogo. Essa é ainda a primeira missão, tenho muito que aprender. Tenho mais 5. É, eu poderia ter reagido mais rápido e feito meu sniper dar um tiro naquele cara, mas tudo bem, não deu muito certo. Na real, tudo deu errado quando esses caras não vieram os dois juntos. Eu preciso esperar eles se movimentarem. Ó, é aqui. Deixa os dois irem juntos, eles vão estar trocando ideia. Beleza, porque aí um vai falar, pô, olha, o que é aquilo ali? E aí, quando eles estiverem chegando perto, é a hora que pode dar merda aqui, né? Ah, mano, não é possível, velho. Nossa, dá muita raiva, né, mano, quando você erra tantas vezes seguidas uma coisa tão fácil. Esse trecho aqui é muito fácil, eu já passei dele algumas vezes, eu travo ali na frente. Ali na frente a coisa realmente fica um pouco mais complicada. Mas aqui é muito fácil de passar dessa parte, mano. Eu tô na real dando um pouquinho de azar. Ah, vai. Ah, esqueci do outro. Ah, os dois viram, beleza. É o seguinte, deixa eu finalizar esse cara com o sniper. Beleza. Deixa eu ver se eu consigo tirar esse corpo daqui. Ah, não, peguei meu saque deles. Vamos por cima aqui. Agora eu vou mandar o samurai, porque aquela hora deu merda. Eu sei que não dá, mas eu vou garantir. Beleza, o único que pode carregar os barris porque eles são pesados é o samurai. O ninja não consegue. Porém, o ninja vai ser melhor pra limpar o caminho aqui. O que eu vou fazer vai ser o seguinte. Eu matei o sniper, matei. Aqui eu já posso mandar um autosave. Aqui tem uma brecha, então eu consigo fazer esse salto aqui com o ninja. Eu vou usar o modo sombra, que é uma das... Não, filho, pula. Eu sei que você pula aqui, por que você não tá pulando? Aí, beleza.
Agora é o seguinte, se eu aperto Shift, eu coloco no modo sombra. E aí eu só mando ele preparar o ataque. Então ele vai preparar o shuriken, mas ele não vai atirar ainda. Do mesmo jeito que esse brother aqui, vai preparar o tiro nesse cara. Quando eu aperto o Enter, os comandos vão simultâneos. Ah, mano, mas por que você não atirou, amigão? Deu alguma coisa errada, peraí. Eu mandei direitinho, eu... Eu errei no comando, velho. Tem hora que eu não entendo, mano. Tem hora que a gente faz cagada. Mas o plano era bom. Eu só não consegui executar e também não precisava fazer ele assim, porque... Enfim, eu queria só fazer isso aqui pra ficar bonito mesmo. Vem, ninjutsu do cacete. Pula aqui. Vai, bora. Beleza, eu vou colocar ele numa moita que ele já tenha alcance. Então, coloquei no shift. Preparei o... Não. Preparei o shuriken, mas ainda não quero atirar com o shuriken. Preparar o sniper aqui. Ah, é porque eu coloquei no cara errado, né, burro? Foi os dois. Ih, me viu. Recarrega, recarrega, por favor, por favor, por favor, por favor, por favor. I know you're here. Caraca, eu precisei apelar, mano. E meu samurai, velho? Onde você tá, querido? Eu não sei onde você tá. Ah, você tá escondidinho aí, mano. Ninguém te viu, rapaz. Vem pra cá, rápido. Tá, matei geral aqui. Mas não do jeito que eu queria ainda. Pera aí, deixa... tem muito cara aqui, mano. Ah... Essa galerinha aqui tá em alerta também. Não era pra ter acontecido isso. Eu preciso dar um jeito de matar todos. É isso que é o maior problema que eu tenho aqui no momento. Até deu pra segurar um pouco. Mas ainda temos um... É sério que eu falei de novo. Deu errado de novo, mano. Aquele cara não podia ter me achado. Mano, esse jogo é muito bom. Ele tá na Steam, ele é um pouco caro. Eu queria pelo menos terminar essa etapa. Pelo menos nesse vídeo conseguir levar aquele barril pra região que eu tenho que levar ele antes de finalizar. Ah, tá muito difícil, mano. E como é a primeira missão, eu ainda não tô muito ligeiro nos comandos, né? Então eu não tô pegando a agilidade, mas beleza. Uma coisa que eu já percebi é que matar aquele cara ali dá um problema, porque os malucos da torre aqui estão vendo. Então eu vou precisar dar um jeito de encerrar com esses caras. O único que pode passar ali é o ninja. Ó, dá pra ativar essa trap aqui, mas eu vou ter que dar um jeito de chegar naquela trap. Ah, então olha, com a trap eu consigo matar esses dois. Com o sniper eu consigo, ou com o gordo eu consigo matar esses outros dois aqui, né? O sniper, será que ele consegue atacar isso aqui? Eu não sei. Acho que não, né, mano? Ah, mas ele consegue acertar isso aqui, ó. Isso aqui é... Ah, isso aqui é interessante, hein, queridos. Ó, aquele cara agora ele vai correr pra lá, certo? Correu. Aí atirei, aí vai cair aquilo ali, ok. Come on. Close one. Using shuriken. Preparei, cadê o sniper? Cadê o sniper? Cadê o sniper? Pronto. Recuperei o meu shuriken. Esse cara aqui pode ser um problema. Eu vou até salvar porque eu nunca tinha chegado tão bem nessa etapa aqui. Então vambora. Agora eu vou precisar dar um jeito de levar o barril daqui até lá. Aquele cara ali tá de costas. Então o gordão pode vir aqui e pegar o barril. Acho que um só deve ser suficiente. Deixa eu ver se ele tem que carregar os dois ou não. Não, ele só pode dropar. Então vamos lá, gordão. Jogar o barril. Eu tô com medo de jogar o barril e ele explodir, mas tudo bem, vamos lá. Beleza, coloquei. Não, por enquanto dando tudo certo, vamos aproveitar, né? Ele vai explodir provavelmente com o tiro, né? Tem algum tutorial ali? Eu vou pegar. Porque vai que ele tá me ensinando, mas eu acho que eu já sei o que ele vai me ensinar. Provavelmente, ó, o único capaz de carregar, mouse pra colocar no chão, posso jogar e apertar o A, se você tem objetos fora do alcance. Ok.
Então, qual que é o ponto aqui? Provavelmente... Ó, o arremesso ainda não chega ali, né? Mas eu tenho como vir pra cá? Será? Tenho. Só dar a volta aqui. O pau tá comendo. Beleza, então. Eu tenho a visão que eu preciso. Só que creio que... Eu vou até salvar aqui, porque eu não sei como é que vai ser essa situação. Eu vou jogar... Então, o que, que eu vou fazer agora? Eu vou programar todo o ataque, né? Deixa eu mover o ninja pra cá. Beleza, aí eu vou colocar no modo sombra e preparar o shuriken, porque o shuriken eu quero aqui. O sniper... Nesse negócio. Certo? E agora o gordão vai arremessar essa bagaça. Então eu vou ter o tiro no barril, se tudo der certo. E a shuriken nesse cara aqui na hora que eu pressionar o enter. Preciso que seja tudo muito ritmado. Deixa eu dar um save aqui antes. Vambora. Ó, o cara do shuriken ali morrendo. Todos da explosão também morreram. E eu consegui abrir as portas para os caras entrarem. Eu acho que deu certo. Eu acho que eu concluí essa missão, queridos. This is a glorious day. The Shogun will be victorious and the war will finally end. We have accomplished much. Agreed. Just don't expect me to split my pay with you. Ha! But I do expect you to pay for sake when this is over. Stay safe, Hayato-san. I must rejoin the battle. For the Shogun! Então beleza, então o Mugen voltou pra batalha, gente. Nossa, foi muito bom. Samurai. Always eager to get killed. Always eager to get killed. Mas mano, foi muito bom, foi muito bom. History has been written today. The dawn of a new era. I didn't think I'd live to see it. Nossa, que jogo incrível, mano. Que personagem. Nossa. We are to attack the North Towers. Aim the cannons. Wait, don't we have a man up there? How dare you question an order? The cannons now. Yes, of course. E ó. Fools. What are they doing? Caraca, velho, será que matou o Takuma? Putz, bom, aqui tinha várias coisas pra fazer, eu fiz algumas. Aqui tem os personagens que eu usei, né, e o tempo que eu usei. Olha o tempo que eu levei nessa missão, queridos. Foi 29 minutos com o ninja, foi 21 minutos com o samurai e foi 1 minuto com o sniper, né. É maravilhoso, sério. A mitologia, o jeito que eles abordam, a história, o áudio, o gráfico, a estratégia, a dificuldade, é incrível. Eu tô apaixonado por esse jogo. Se vocês tacarem o dedo no joinha, a gente traz mais. Se não, para, obviamente, como vocês sabem, vocês controlam aqui o fluxo de conteúdo no canal. Mas que jogo excepcional. Achei muito foda e espero poder trazer mais conteúdo pra vocês, porque eu sei que eu vou jogar, então minha vida ia ser muito fácil. Se você gostou, taca o dedo nesse joinha. Muito obrigado por terem assistido até aqui. Um abraço do Patife, até a próxima e valeu!